para fazer o cúmulo já fica quando? Cúmulo? É porque eu estava pensando em fazer tipo um calendário. Não, não se preocupe. Essa sequência, assim, não, assim, não precisa de sequência, a tua prática vai te mostrar. A pulverização, a primeira que se faz na brotação da uva, a primeira não é com cúmulos, é com a cauda bordaleza, quando ela está com palmo, porque já começa a dar antracnose. E a antracnose se combate só com a cauda bordaleza, não com cúmulos. Então os primeiros pulverizações da videira, as primeiras, é sempre com cauda bordaleza. O broto já está com palmo, 10 centímetros, é começo de setembro, começa pulverizações do seu parreiral. Só com a cauda bordaleza? Só cúmulos lá para outubro para frente. Antes de outubro não. O cúmulo serve para quê? Um tipo de mofo que tem chamado oídio. Mas o oídio não dá na videira na brotação. Na brotação dá duas doenças, ou antracnose ou o míldio. E os dois se combatem com a cauda bordaleza. Entendeu? Então, se eventualmente aparecer o ídio, aí é que eu precisaria de pulverizar. Não, você não pode deixar aparecer o ídio. A pulverização é preventiva. Por isso que depois de setembro para outubro, uma vez no mês, a tua pulverização do pomar todo, além da uva, laranja, pêssego, tudo é cúmulos. Uma no mês você precisa passar cúmulos no teu pomar. Não importa se é nectarina, se teu pé é de laranja, se é limão. Uma vez no mês você tem que ter cúmulos no teu pomar. E a cauda a cada 15 dias. A cada 15 dias. Quem fizer isso, não vai ter doença no pomar. Já fica legalzinho. O Sérgio falou da cauda. No ano passado eu podei minha Isabel e aí eu fui viajar, né? É. Cresceu 2 palmos broto, não tava para pulverizar, tava viajando. Deu tudo um monte de ponto preto. Entrou antracnose nos cachos. É isso que ele acabou de falar. Aí eu... Antracnose nos cachos. Pintas pretas, no galho, no cacho e na folha. Aí é o que eu falei. Fora, por isso que as primeiras pulverizações no parreiral no Brasil é sempre cauda bordaleza. Sempre cauda bordaleza. As primeiras 5 pulverizações. Palmo já... já começa, lógico, já está com vida, começa a vir o fungo já. É isso aí. Vamos só ano passado. Esse mas como ele está muito grande, tem muita. Aqui dá 10 cachos de uva, 10 cachos, 10 cachos. Como ele está bonito, essa guia eu vou podar com 2,5 metros, vou trazer ela para cá. E vou trazer mais 4 telhas. E o lado de lá, a mesma coisa. Então esse ano eu vou aumentar ela mais 2 metros para a direita. Já começou o serviço. Não, já estamos dando uma estudada aí. E vai ser 2 metros para cá e a ponta de lá, 2 metros para lá. Não que eu estou forçando, ela está vindo. Ela tem estrutura para isso. Ela está querendo vir, eu estou soltando a planta. Isso aqui que vocês estão vendo, essa planta, é fora de padrão. Ela tem 10 anos só. Entrou no 10º ano. É uma planta totalmente fora de padrão. Ou seja, aqui não é mais o cavalo 766. Aqui não, o cavalo 766 está ali, ó, um palmo do chão. Olha aquele escuro. É só a Maria, a Aurora. Aurora, o guia dela é a Aurora. Ela veio o 766 de baixo, fiz o enxerto baixo e veio com 2 galhos de baixo. O que está vindo de baixo, que nem um estilingue, já é a Aurora. Então aqui nós vamos aumentar e aumentar. E já fez muita matéria dela e muita gente no Brasil não sabia que nós temos no Brasil as primeiras uvas semente, criada pelo professor Santos Neto. Essa é a primeira lançada. Depois veio a Maria, a Paulistinha e a Dona. Ninguém fala isso. Ninguém fala nada. Tem gente boa, com qualidade, com capacidade para poder fazer as coisas, ninguém tem interesse. Ninguém tem interesse. Então é para ir para o buraco? É para ir para o buraco. A cor dela é rosada? Não, dourada. E da ela? Aqui é a guia, presta atenção. A guia, qual é a principal? Essa tá bonita, só que eu amarrei para dentro. E eu vou, como eu vou incumprir dela 1,5 metro para lá, porque ela tá grossa, olha onde ele vai essa vara. Essa vara vai até onde? Põe a mão. Põe a mão. Ela vai aonde essa vara? Põe a mão. Vai andando, ela para onde? Aqui, isso. Tá, ela acaba onde? Só para pegar a mão lá, é onde que ele tá com a mão. Tá, te perguntar, aqui até lá não tem 2 metros? Tem. Lógico que eu não vou deixar ela com 2 metros, é muita coisa, vou deixar com 1,5 metro, essa guia. Vou tirar ela, podar com 1,5 metro, trazer ela aqui, ó. E essa daqui você faz o quê? E essa aqui, essa videira, ela se dá bem tanto com poda curta, como com poda de 6 olhos. Essa daqui? É, essa variedade. Então se podar ela com 6 olhos, dá cacho mais bonito do que poda curta. Então como ela é uma sem semente, ela gosta de poda média. 6 olhos. 5 a 6, né? 6 olhos. Entendi. É distância praticamente um palmo e meio que eu já deixei. São 6 olhos, 2 cachos em cada uma, são 12 olhos. 12 cachos por vara. Por vara. Então, agora vamos complicar? Bora. Vamos lá, presta atenção. Falei ano passado que esse pé na poda, deu o pessoal do interior, eu falei que ela dá, se tu receber 210, 240 cachos de uva na hora da poda. Os caras olharam pra minha cara. Mas Sérgio, como você tá vendo? Só você podou agora, aonde? Eu falei, é assim. Essa uva, o cacho dela, é cacho mais ou menos 170 gramas. O cacho dela, mais ou menos. Então, cacho razoável. Se ela vai dar 10 cachos de uva numa poda de 6 olhos, 10 cachos, uma vara. 1,7 kg. 1,7 kg. Se eu sei que ela pode dar, não ultrapassar ela, não ultrapassar 30 quilos de uva, é muito 30 quilos de uva para um pé desse. É um número bom, é um baita produção. Vou fazer uma pergunta para você. Olha o comprimento dela, olha quanto galho tem para podar. Você sabe que ela, podada com 6 olhos, ela vai dar 1,7 kg. Para ela dar 30 quilos de uva, quantas varas você vai deixar ao longo dela bem distribuída? Faça uma conta. 18? 18 varas. Então, ao longo dela, eu vou deixar somente 18 varas de 6 olhos. Você fala, mas Sérgio, tem 80 galhos aqui, eu vou tirar tudo onde tem que ser tirado e vou deixar nesse aspecto 18 ou 20 galhos com esse aspecto, com poda de 6 olhos. Se eu fizesse poda de 10 olhos, poderia, mas não ia deixar 18 varas, ia deixar 12, para dar os 30 quilos de uva. Só que você fez só uma sugestão, porque não deve deixar com 10 olhos, é muito. Pode, né? Não pode. Pode. Não é uva sem semente, pode. Média, né? Uva fina, pode podar de 5 a 10 olhos, pode, pode, pode sim. Porque ela é vigorosa, ela é doidona, ela quer, ela pede. A grossura que brotou, olha, aqui nós temos, olha, pode ver, ano passado com quantos olhos eu podei essa vara? 4, 5. Aí você vai falar assim agora, vamos pegar uma outra vara. Com quantos olhos podei aqui? 1, 5. Pode ver, eu contei, eu fui deixando. E aqui, olha só, aqui eu vou fazer um bom exemplo para vocês, parece uma confusão, né? Quem olha assim parece, para nós não é. Olha como é simples a correção dela. Bom, Sérgio, então nessa guia bonita aqui, você vai deixar 5 olhos aqui, 5 aqui, 5 aqui, 5 ali, 5 ali? Não, não sou louco. Vou deixar sem cacho aqui? Não. Então, olha bem, aqui não tem uma tesourada do ano passado? Quantos olhos eu deixei essa vara aqui? 1 olho, 2, 3, 4, 5. Certo? Muito bem. Sérgio, como é a poda desse ano? Eu vou meter a tesoura aqui. Tirar tudo fora, esse eu podo com 6, dobro ele para cá outra vez. E o de baixo? Eu deixo com 2 olhinhos para o ano que vem. Ano que vem eu serro aqui, deixo aqui ano que vem com 6 olhos, volta para cá outra vez. Eu sei que você diminui a galha, né? É, você recua para engrossar o pé. Por que os pés são grossos? Você segura a ponteira de produção. Você tem que segurar. Olha aqui, por exemplo. Aqui é outra brincadeira. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Ou estão falando tá, mas não tá? Tá? Não, senão eu repito. Por favor. Ó, olha essa vara aqui, ó. Ano passado, 6 olhos. Nasceu isso, nasceu isso, nasceu isso. Nasceu um atrás, que é o que a gente sempre quer todo ano. Isso tudo aqui. Tesoura aqui. E esse aqui, 5 olhos. E ele volta pra cá. Continua indo pra lá. Isso. Vamos pegar o 3D, vocês já vão entender. Só de bater o olho, quer ver, ó? Eu não vou falar nada, ó. Olha como vocês vão entender o que é poda média de uva fina. Vocês já estão, quer ver? O grosso vocês vão entender. Olha essa vara aqui do ano passado, ó, essa aqui, ó. Eu podei 1 olho, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui deu 2 cachos, 2, 2, 2, deu tudo 2 cachos, bonito, em cada olho. Porque aqui tava 5, nasceu um galho com 2 cachos, 2 cachos, ó, olha o talo. 2 cachos, 2, 2, 2. Ela tá longa, ela tá enorme. Olha esse mundo de galho em cima. Isso tudo aqui uma semana, quem vier, vai achar que eu acabei com a planta. Olha bem, eu tenho que renovar isso aqui. Eu vou podar como? Essa da ponta, que tá bonita, eu podo longo. Essa eu podo... Tô perguntando. essa poda o curto, essa eu podo com 6, essa podo com 6 e tá certo? Não. Que eu... Vamos lá, fala. Vou meter a tesoura onde? Você vai contar 6 aqui, vai podar e aqui você vai tirar aqui. Você vai tirar ali. Acertou. Olha lá. Isso cai tudo fora. A gente vira muda ou não. Vou doar para quem quer enxertar ou não. Olha aqui. Vou fazer o que você falou. Aquela planta não estava lá? Não estava lá? Essa não é a de trás? Eu entendi a sua explicação, que sempre você deixa... Não é a mesma planta? Sempre você preserva... Mas está perto da mãe. Então eu entendi a sua explicação, que o primeiro de trás... Não sabe do assunto, não tem mistério nenhum. Deixa eu pegar aqui então Sérgio, explica pra gente a relação do caldo da boidaleza, o óleo de ninho, o cúmulos e as abelhas. Então, tem comentário por aí, o pessoal preocupado com razão, mas não precisa entrar em desespero. Está correto quem chegou a comentar, o óleo de ninho que você vai passar com a água na máquina de costas para espantar as moscas da fruta e etc. Está certo quem comentou que se pulveriza o óleo de ninho no fim da tarde para a noite no pomar. À noite não tem abelha voando. Então o óleo de ninho, que é uma quantidade pequena, pulverizando no fim da tarde as abelhas já foram para a colmeia. Não tem o que prejudicar a abelha, porque o óleo de ninho... Ele é repelente, ele não mata inseto nem abelha, ele repele. Então, não entre com preocupação com óleo de ninho, sem problema nenhum, porque vai pulverizar inclusive no fim da tarde. Acabou. E caldo da bordaleza preparado, com cal e o sulfato de cobre, não complica nada as abelhas. Se complicasse aqui na chácara 50, 60 anos, não tínhamos colmeia de abelha por aí afora. Não. O cobre, cal da bordaleza preparada, não industrializado. Eu estou falando cal com sulfato de cobre, pulverizando tuas árvores frutíferas no fim de tarde, não tem problema nenhum da abelha, porque a abelha também já foi embora. E cobre não mata a abelha, fala. O ninho não faz mal para a abelha. Olha, ele é estudioso de abelha, olha, aqui. Não faz mal para a abelha. Explica, dá teu nome, explica e fala, ó, tá irmão especializado de abelha, tá aí, ó. O óleo de ninho, ele trabalha em cima da troca de pele da larva. Então, quando pulveriza na planta, as pragas, os insetos que têm estado larval, quando isso pega na folha, na planta lá, não impede que o inseto troque a casca e ele morre. A apis, o estado larval dela é dentro da colmeia. A abelha que entra em contato com o ninho na flor não tem contato com a larva dentro da colmeia, não afeta a abelha, de jeito nenhum, pode passar em cima da abelha que está voando, polinizando a flor, não tem problema nenhum. Então agora se dá teu nome, qual é a tua profissão, você mexe com a abelha, se identifica para o pessoal saber que você é do ramo, que a gente não combinou para falar isso. Sim, meu nome é Anderson, eu sou do Apiário Cosmos, quem está no ramo da apicultura me conhece, eu produzo rainhas italianas no Brasil inteiro. Então, estou falando aqui que eu sei, não tem perigo, pode pulverizar em cima da abelha que está voando, o óleo de ninho não faz mal para a árvore. É que começou uma discussão, um colocou essa discussão em vez de para outro e apiar inseto, então não. Se fosse, eu tinha matado todas as abelhas da chácara. Legal. Por que não movem as abelhas? Valeu. O Globo Rural trouxe essa matéria tem nem um mês. O Globo Rural trouxe a matéria que ele falou, exatamente. É. Tudo. Deixou só guia mãe. Só guia mãe. Ele deixou assim. Falei para ele, tira só guia mãe. Por isso que virou aquele monstro. Mas foi o jeito de ele trabalhar com ele 2 anos atrás. Foi o jeito. Luquinha, não vai. Vou fazer enxerto. Mas você tem cavalo para enxertar? Você me deu os cavalos. Não, mas o teu cavalo você vai plantar. Vai enxertar junho do ano que vem. Ano que vem você vai enxertar. Ano que vem você vai enxertar. Você está levando para enraizar ainda. Entendeu? Entendi. Então melhor não, né? Aguarda ano que vem você pega o galho e enxerta. E essa também, que você me deu a Aurora também, teria que ser enxertada. Você quer brincar, pôr de galho, se brotar, brotou. Você põe no vaso. Tenta, você não quer brincar? Brinca, mas o correto dele é enxertado. Mas quer levar de pé franco, leva. Põe em 2 vasinhos lá, vê o que acontece. Não custa nada. Eu já deixei 3 galhos para você, tá lá em cima da mesa, beleza. É para você levar. Tá. Comparado com o que você disse? É porque o Riparia, no estado de Goiás, ele só foi levado por acidente, né? Sim. Então aquele lá do sul. Mas ele tá muito bom lá. Ótimo. Muito bom. Tudo bem, continua então, com ele também. Porque é curioso, né? Não, você Mas ninguém fala dele lá. Não falo porque eles não conhecem. Não, porque não está mais na imprensa o Riparia Traviô. Mas não, mas você cultiva. Não, não, continua usando ela no teu solo, na tua região, e espalha ela também. Como não? Uvas americanas, mais simples, vai bem sim. É bom você ter ele, não perca o material. Tá. Não perca não, de jeito nenhum. Material. Então. Isso é o que? É bom treinar. Jabuticaba? É galho que ela vai enxertar na jabuticabeira dela. Você vê, gente, tudo é jeito, né? Tudo é jeito. Da Sabará para as híbridas? Não, a Sabará é a própria dela, é uma variedade. O que já chama híbrida foi uma jabuticabeira modificada. Tudo que é híbrido é cruzamento de duas coisas que nasceu alguma coisa. Híbrido, quer dizer, foi mexido. É uma planta um pouco diferenciada da mãe. É, isso. Híbrido quer dizer isso. Um pouco diferente, às vezes produz um pouco mais. Tem mais carga de produção na hibridação. Que café que é esse? O grão dele é diferente. Olha, de 61, viu? Seu Francisco, primeira coisa que ele plantou aqui, o caseiro, que foi do Luciano Poletti, que ele veio de Santa Rita de Passa Quatro, fazenda de café. Seu Francisco, a família dele era tudo de café. Família Defende, de Santa Rita. Então a primeira coisa que ele trouxe com ele, que ele gostou de plantar, foi um pé de café, porque ele cresceu no cafezal, lá em Santa Rita de Passa Quatro, nos anos 30, quando ele era moleque. Então esse aqui é de 61, um ano que ele entrou aqui. Ele entrou aqui pro meu avô em julho de 61. Primeira coisa que ele plantou, ele quis, um pé de café. Esse daqui foi plantado pelo São Francisco. Isso é de 1961 esse pé. Mas a variedade desse café você não conhece? Não sei, não sei. Porque como ela é antiga de Santa Rita, eu não sei, pelo aspecto, não vou chutar, café tem muitos tipos, né? Não sei se ele é o Conilon. Deve ser, porque é coisa de 50, 60 anos atrás. Só podia ser o Conilon. Eu pedi para você fazer um comentário, então o pessoal começou a podar praticamente ontem, até que dia que a pessoa pode se cuidar para podar na casa dela? Não, pode podar até dia 10 de agosto, está no prazo. De agora até 10 de agosto, está no prazo. Tem um rapaz de Goiás, posso acrescentar Goiás, Brasília, regiões... Não, lá é lugar mais quente, mas pode podar em julho, só que lá é mais quente. Lá não seria errado. Ele fala, ah, eu podei dia 5, 10 de julho, um pouco antes de nós. Não é errado. Mas eles, Brasília, Goiás, pode ser agora também. Agora, dia 15 de julho a 10 de agosto, mais ou menos igual. É isso. Porque lá não é semiárido. O clima lá não é semiárido. Bahia, por exemplo, já? Pode. Agora também. Tem região da Bahia, o clima é parecido com São Paulo. Entendeu? Só os extremos de temperatura do Brasil, norte, nordeste, Caatinga... locais de extrema mudança climática, aí ele tem que saber como é que a videira funciona lá. O resto é mais ou menos isso.